descansar, ficar com o seu ventilador assim. Pedro, eu entendo que você não se sente mal. Mas eu não tenho que ir lá para você, tá? Chega, Nayara! Sai desse mundinho da lua! Ah, 맞다. 나도 팬클럽 맨날 들어간다. 알고 있어? 너도 지야? 응. 어쩔 때는 하루에 여러 번 들어갔는데. 다 isso é incrível. É muito incrível. Mas eu não consigo ajudar minha amiga, não consigo cumprir as tarefas. Eu sou uma dispensada. 너가 술 먹었다고? 넌 엄청난 사람의 술을 움직이는 사람이야. 뭐 그뿐만이야? 캠페인도 여러 개 하지, 뭐. 뭐 카피바라 골프에 가는 캠페인까지 네가 다 했는데? 그래. 그냥 솔직하게 말할게. 아이돌로서의 삶은 진짜 많이 힘들어. 근데 어제 뭐가 내 유일한 의견인 줄 알아? 지금 안 돼, 이렇게. 하지만 뭐 너가 그렇게 숨고 싶으면 그렇게 살아. 나 간다. De fãs de vocês três é simonesa, né? E olha, eu sou especialista nisso, tá bom? Eu cuido muito bem, eu sei muito bem do ACT. Você não cozinha muito bem, não. Não, não leva pro pessoal, mas assim, cara, você cuida muito bem das roupas. Então, assim, eu acho que é muito incrível, vai ser tudo. Desculpa.